12:06, você que tá aí do outro lado acompanhando o programa da comunidade, eu quero mandar um beijo pra Glau, do abrigo Moacir Alves. Glau, eu já fiquei sabendo, toda vez que eu mando um beijinho, o coração explode, peixinho, tu fica fazendo beijinho também aí. Então esse beijo é pra ti, Glau. E pra todo mundo lá do abrigo Moacir Alves, e principalmente pra todo mundo que trabalha lá, que trabalha com aquelas crianças maravilhosas, especialíssimas, que são as melhores crianças desse mundo. Eu vou cortar aqui pra dois, aí depois eu quero cortar aqui, pra essa daqui. Quero mandar um beijo pro Natan, que é o sobrinho, como é que é aí, Thiago? É o primo do Thiago Silva, que tá aqui nessa câmera, por isso que eu tô mandando um beijo aqui. Natan, tem 10 aninhos, não perde um dia o programa da comunidade. Pronto, mandei beijo, hein? Tá livre já. Essa tremida foi bem fraca, né, Thiago? Prefiro a tremida do Rui. Depois tu treina. Vamos lá, você que tá aí do outro lado acompanhando o programa da comunidade. Tá ouvindo a sirene? Tá ouvindo a sirene? Aumenta o som dessa sirene, porque a gente vai trazer informações pra você sobre o mandado de prisão do Mohamed. O Mohamed, ele foi preso dentro da casa dele e ele é suspeito de pelo menos 6 homicídios, se eu não me engano. Mas quem vai trazer as informações mesmo com detalhe pra gente aqui é o Danilo Alves, na tela do programa da comunidade. Danilo! A facção 300 Espartanos é um grupo criminoso que concentra no bairro da União e também Parque 10, na zona centro-sul de Manaus. Lá existem vários líderes que realizam crimes de homicídios e também tráfico de drogas naquele local. E um deles foi preso hoje, no caso, o Mohamed Bazir Júnior, de 28 anos, mais conhecido como Basílio. Ele é envolvido no homicídio de pelo menos 2 pessoas, mas existem outras suspeitas também dele ter realizado mais homicídios aqui na cidade. Tudo em relação ao tráfico de drogas. Quem vai contar um pouquinho sobre a prisão do Basílio é o delegado titular aqui da DHS, Ivo Martins. Muito bom dia, doutor. Basílio, ele era conhecido lá no bairro da União, né, onde é que ele comandava. Ele era um dos substitutos dos líderes dessa facção criminosa? Exatamente. Primeiro, bom dia a você, bom dia a todos os seus telespectadores. O Basílio, ele era integrante dessa associação criminosa aí que se intitulava 300 Espartanos, que hoje em dia encontra-se em queda, né? Por uma série de motivos. Ele, juntamente com o Adriano Rolim, o vulgo Dri, o Diego Meleiro e um outro cidadão, conhecido pelo cunho de Fiel, o Bruno, eles organizavam o tráfico de drogas e, ao mesmo tempo, promoviam as cobranças, os acertos e os homicídios naquela área. O Basílio, ele está envolvido em 3 diretamente, né? Fatos que aconteceram, inclusive, o último, agora em fevereiro, na Rua 27, no Parque 10, ali próximo àquela igreja do Parque 10. Outros crimes no Parque 10, a maioria concentrada no bairro da União. O Basílio, especificamente, era o frente, que a gente chama, aquela pessoa que ficava à frente das negociações no Parque 10. A área dele era específica no Parque 10. Mas atuava também com a cabeça que fica no bairro da União. E como os outros estão foragidos, porque está a Polícia Civil, Polícia Federal, Polícia Militar atrás, o Basílio acabou tomando a frente. E até foi difícil capturá-lo, porque desde o homicídio, em fevereiro, a gente já sabia da participação dele, porque tudo que acontece por ali, relacionado ao tráfico de drogas, a gente leva em consideração a atuação deles. E conseguimos prendê-lo só na segunda-feira, na verdade, numa residência no Tarumã Sul, né? A princípio, formalmente ele nega, no processo ele nega, mas já confessou informalmente para a gente a participação, inclusive está com uma atitude colaborativa, no sentido de passar algumas outras informações. O fato é que a população tende a ter um pouco mais de tranquilidade com esse cidadão fora de circulação. No caso, as vítimas são Paulo César dos Santos Lacerda, Fabiano Nascimento, conhecido como Mosquito, e Rodrigo Haroldo Gomes de Matos, mais conhecido como Blink. Paulo e Fabiano tinham 26 anos e Rodrigo tinha 24 anos. Todos os crimes são relacionados com o tráfico de drogas, né, doutor? Agora a gente quer saber como é que está a incursão, além do Rodrigo, né, além do Mohamed, no caso, como é que vai ficar para a incursão para tentar achar esses outros líderes aí dessa facção criminosa? Nós estamos à procura. Nós, a Polícia Federal, a Polícia Militar, né? Eles têm mandado de prisão por conta de homicídio, tráfico de drogas naquela área, então eles são muito conhecidos da polícia. A gente espera pegar, né? São bandidos perigosos e que a polícia está na cola, eles sabem disso, tanto que estão evadidos aí. A gente tem informação de que eles podem estar em um estado do Sudeste ou até mesmo aqui no Amazonas. Estamos investigando e a gente espera que no curto espaço de tempo a gente consiga efetivamente prendê-los. Não é só a Delegacia de Homicídios que está atrás, não. O DENARC, o DRCO, vários órgãos policiais, além de outros órgãos policiais, Polícia Federal, Polícia Militar, estão atrás e a gente espera que no curto espaço de tempo consiga prendê-los. Muito bem, obrigado, delegado. Então, como Ivo Martins contou pra gente, essa facção criminosa 300 Espartanos é perigosa, está em queda
queda, mas as pessoas ainda estão sendo procuradas. Pelo menos Mohamed, ele já foi preso. Danilo Alves para o programa Agora. Obrigada, Danilo Alves. Gente, qualquer facção, qualquer grupo de pessoas criminosas, qualquer organização criminosa que está ali para poder traficar, matar, ajustar contas, acertar contas, são organizações extremamente perigosas, né? A gente fica aí rezando para que não só o 300 Esparta aí, sei lá, espartano, sei lá o quê, caia, mas também as outras duas que a gente comenta e que a gente sabe que tem na capital, que a gente não vai mencionar para não dar ibope, né? Duas facções que ainda estão aí e trazendo muito prejuízo. Agora eu fico me perguntando, por que o ser humano se envolve com isso, né? É pensar mesmo só ali no dinheiro, querer matar ou morrer por causa do dinheiro, porque não tem outra justificativa, porque droga não faz bem para a saúde. Droga mata, droga destrói a família, acaba com os amores das vidas das pessoas. E aí a pessoa vai lá, se mete na criminalidade, se mete com a bandidagem, acaba matando gente, acha que está na razão de matar as pessoas, que ninguém tem direito de tirar a vida de ninguém, mas ele se acha na razão e acaba sendo preso. Essa vida, eu vou te falar uma coisa, viu? Só quem vive ela é que pode entender, eu não entendo. Né? E não vem com essa história dizer que é porque eu tenho isso, eu tenho aquilo, não, porque a vida foi muito ralada. Estudava muito, estudava. Estudei em colégio público também. Que eu diga a tia Lourdete e a tia Elza que me deram aula. Tia Lourdete e a tia Elza que me deram aula lá na escola infantil Natália Shoa, lá no Japiim. Né? Estudei lá. Então não vem com essa história de que ah, o governo não dá oportunidade para a prefeitura, sei lá, estado, o governo federal. Tem oportunidade? Tem. A gente tem que saber se agarrar nela com braço, perna, se enrosca no cabelo, faz tudo o que pode, porque oportunidade tem sim. E a gente já trouxe várias lições disso pra cá. Gente que não teve oportunidade nenhuma na vida, que a mãe é pobre, catadora de lixo e passa em faculdade de medicina. E tem condições de concluir. Agora o caboclo quer passar a vida inteira dormindo, acordando 11 horas, quando arruma um emprego põe um monte de defeito, não quer cumprir horário, não quer obedecer o chefe, perde o emprego, acha que tá bom e acha que não aparece a oportunidade. Aparece a pessoa que não sabe aproveitar e aí depois vira bandido. 12 horas e 3 minutos, vai preso e aí se inconforma, fica inconformado com a prisão, fica inconformado com a cadeia e tenta fugir e faz rebelião, como aconteceu ontem no centro de detenção provisória. Masculino. Gente, 5 horas de rebelião e eu fico pensando nos funcionários da empresa que foram rendidos pelos presos, na enfermeira que estava lá cuidando dos presos, viu? Que também foi rendida. 5 horas que ficaram familiares, os nossos colegas da imprensa aqui, a Cíntia Valadares e o Vafran Leão, ficaram lá até meia-noite, 1 hora da manhã, e o Elton também, todo mundo lá para poder trazer a informação. 5 horas de agonia, de desespero, porque correu o boato que tinha morrido preso lá dentro. Então a gente traz aí essa rebelião 2 dias depois de uma fuga em massa, em que nenhum preso foi recapturado até agora. Olha só o que a gente está trazendo para você, são 12 horas e 14 minutos. A gente vai trazer informações para você sobre essa rebelião que deixou todo mundo em polvorosa. Familiares de presos, familiares dos funcionários do centro de detenção provisória que estavam lá detidos, rendidos pelos presos, que alegavam estavam sendo ameaçados de morte. Por isso que eles fizeram essa rebelião. Informações para você acompanhar como foi o desespero dos familiares, a agonia de todo mundo que estava lá dentro e principalmente as informações da nossa equipe de reportagem, que ficou lá até meia-noite, até o final, para trazer as informações para a gente vai acompanhar junto aqui na tela do Agora. Desespero dos familiares dos presos e funcionários reféns. Eu só estou defendendo meu filho! Pode não prestar, mas é meu filho! É meu filho! Sem informações do que estava acontecendo, a preocupação só aumentava. Não deram notícia, não deram nada. Não, fui pedir informação ali, ela falou que era para ficar pro lado daqui, que lá eles não iam dar informação, não. A rebelião começou por volta das 7 horas da noite e foi iniciada por 5 detentos da facção criminosa do PCC, o primeiro comando da capital, que estariam sendo ameaçados de morte dentro da unidade e exigiam transferência para outra unidade prisional. Eles provocaram isso em razão de eles estarem sendo ameaçados dentro da área prisional, né? Que uma facção está ameaçando outra facção. Policiais militares da ROCAN, GOI e Corpo de Bombeiros foram acionados.
4 pessoas foram feitas reféns dentro da unidade. 3 agentes e uma enfermeira que chegou a ligar para o pai do presídio pedindo a presença da imprensa. A notícia que ela pediu foi só isso. Pelo amor de Deus, papai, mande a imprensa para cá. E por isso que eu estou chegando aqui. Os presos também exigiram a presença das companheiras deles, o que foi atendido. Representantes dos direitos humanos tentaram tranquilizar as famílias. Só vim aqui para tranquilizar vocês. Vim falar com os familiares aqui só para tranquilizá-los, no sentido de dizer o seguinte, que somente essa parte da frente aqui da cadeia é que nesse momento virou. Nem pavilhão 1, 2, 3, 4, 5, 6 não tem problema lá ainda. Fumaça na unidade, mais desespero para as famílias. As negociações duraram cerca de 5 horas e só encerraram por volta da meia-noite com a entrada da imprensa no local. Todo mundo aqui, ó. Reféns também foram liberados e alguns chegaram a passar mal e precisaram de cuidados médicos. Os 5 detentos que provocaram a rebelião são os mesmos que iniciaram um motim em outra unidade no dia 26 de abril no Compage. Terminamos agora e acabou tudo bem, os reféns estão bem, estão todos bem, apenas abalados emocionalmente. E os presos também estão bem, vão ser encaminhados para o DIP, para os procedimentos legais, cabíveis. E amanhã de manhã vão ser levados para uma outra unidade prisional. Eles pediram que fossem transferidos para a cidade de Boa Vista. Parte disso aí foi atendido aí através da negociação com a Secretaria Penitenciária lá de Roraima e 5 deles serão transferidos. Que tristeza, né? Olha, gente, quando eu vejo uma mãe daquela, naquele desespero, louca, chorosa, porque ninguém deixa de ser mãe, desesperada, porque sabia que o filho podia estar correndo risco de morrer ali dentro. Olha, que tristeza, que situação, não é fácil, viu, trabalhar nesse lugar. Não é fácil trabalhar com pessoas que estão ali para matar ou morrer. Não é fácil ser parente de quem escolhe a vida do mal. Não é fácil, porque ninguém foi obrigado a se colocar ali dentro. Infelizmente, né? A gente aqui, eu já falei muitas vezes aqui, todo mundo que assiste o programa da comunidade sabe meu posicionamento com relação a quem comete crime. Eu sempre disse que ninguém tem que morrer, inclusive sou criticada veementemente. Tem um rapaz, inclusive, do Corpo de Bombeiros que já me chamou até de idiota no Facebook, porque eu disse que não tinha que bater em preso, que tava em gente que comete crime na rua. E reitero, não temos que fazer isso. Nós não temos que matar ninguém de porrada. Porque a pessoa roubou alguém. Nós não temos que matar ninguém de porrada. Eu tenho certeza que eu vou sair daqui, vou consultar ali meu Facebook, vai estar lá um monte de mensagem lá me criticando. Mas eu não posso, em pleno século XXI, depois do que a humanidade já passou, com tantas injustiças de pessoas que se achavam no direito de matar, de cortar mão, de degolar, de esquartejar pessoas, eu não posso, depois de tudo isso que a gente já passou, dizer que nós temos o direito de matar uma pessoa na rua. Não posso. Eu não sou favorável à violência. Agora, não é porque o fulano escolheu o mundo da violência, mata, bate, agride, que eu vou fazer a mesma coisa. Eu não vou fazer a mesma coisa. A gente só vai ver a humanidade evoluir, ver a humanidade crescer e ver a humanidade deixar de ser violenta a partir do momento que nós tivermos um posicionamento pacífico diante de tanta violência. Porque violência gera violência, já foi provado por A mais B. Agora, eu vou dizer uma coisa pra você aí, mais uma vez eu sei que eu vou ser criticada. Mãe não deixa de ser mãe, irmã não deixa de ser irmã. Agora, mulheres que escolhem conviver com esses homens, o que é isso, gente? Sinto muito, aí o diretor me avisa aqui se eu estiver exagerando, o diretor tá ali pra poder medir aqui as minhas palavras. Olha, gente, o que é isso? É isso que você quer pra sua família, pros seus filhos? É isso que você quer? Você quer que os seus filhos tenham um pai que tá preso? Quer dizer, o cara não escolhe viver corretamente, arrumar um emprego mesmo que pague menos para poder sustentar a sua família e ter uma esposa. O cara quer ficar, ser criminoso, ser traficante, matar pessoas. É isso que o cara quer e você quer ficar com ele? Ah, não. Eu não aceito isso. Não aceito.
Negócio de companheira que vai lá pra porta da cadeia pra chorar porque o cara tá preso, tá lá correndo. Gente, me desculpa, eu não vou dizer nunca que isso tá certo. Agora a mãe não vai deixar de ser mãe. A mãe vai lá pra porta mesmo. A mãe tem o amor maior do mundo pra poder brigar ali pelo filho. E tá certa, tem que fazer isso. Agora a mulher pode escolher. Pode escolher um homem que trabalhe honestamente, pode escolher um homem que ganhe lá o seu salário mínimo, mas que volte para casa todos os dias e que tenha caráter e moral para ensinar para os seus filhos. A mulher pode escolher. E não ir lá para a porta da penitenciária chorar porque o fulano foi preso, porque não quer deixar de ser traficante, para ensinar para o filho o que é uma vida correta. O fulano foi preso porque matou alguém para poder acertar a dívida de tráfico. E o filho desse fulano, seu filho, você quer que ele seja usuário? Você, companheira, que foi lá atrás do seu marido que está lá preso, porque está fazendo rebelião, porque é de facção criminosa, você quer que seu filho use droga também? Você quer que seu filho vire um traficante? Você não quer isso. Então eu não aceito isso. Mas enfim, a polícia conseguiu contornar, a Secretaria de Administração Penitenciária conseguiu contornar, todos os agentes penitenciários que foram reféns desse grupo, que é um grupo truculento, um grupo que se rebela, um grupo que briga, que já causou transtorno para o sistema prisional em outra ocasião, a polícia conseguiu rever essas pessoas, tirar essas pessoas aí, que não tem nada a ver com essa confusão, do poder desses homens, e conseguiu aí, autorizou aí a transferência deles para Boa Vista. Agora, o cara escolhe ser traficante, escolhe entrar numa facção criminosa, escolhe ficar brigando por território, marcação de território de uma facção para outra e depois fica com medinho, né? É difícil. Sai dessa vida. Aliás, hoje em dia, essa altura do campeonato não tem mais jeito para sair, né? São 12 horas e quanto, diretor? Me diz aí quanto é que tá o horário aí. 12 horas e 5 minutos, 22 minutos, já dá para acabar o programa e a outra não para de falar aqui. Falo mesmo porque eu não aceito, gente. Eu não aceito. Eu acho que a gente tem escolha. A gente não pode escolher pai, mãe, irmão, e eu também não queria escolher outro, quero os meus pais mesmo, que eu adoro os meus pais. Agora, escolher marido, você pode escolher quem vai ser o pai dos seus filhos, você pode escolher quantos filhos você quer ter nesse mundo, você pode fazer controle de natalidade, você pode fazer tudo isso, porque o posto de saúde está aí dando anticoncepcional, dando injeção, dando camisinha, dando preservativo, dando tudo isso, para você poder criar a sua família com clareza, com decência e com moralidade. E não botar 5, 6, 7, 8 filhos aí para os filhos ficarem aperreados do juízo, sem conseguir sustentar, sem conseguir botar as crianças na escola, sem conseguir dar conta do recado. Vamos lá, vambora se organizar, vamos botar aí a cabeça no lugar e vambora pensar na vida melhor, porque quando a gente começa a pensar no bem, o bem acontece na nossa vida. Não dá é para ficar aí correndo atrás do mal, querendo o mal e achando que vai acontecer bem, porque não vai acontecer. São 12 horas e 23 minutos, você que tem do outro lado acompanhando o programa da comunidade, Walter Frota. Até com você. Pois é, Marcela Asmar, a gente continua ainda falando de polícia, a nossa ronda policial aqui do programa agora. Sabe por quê? Porque mais um pai de família foi vítima. Dessa vez, um vigilante, né? Vítima de latrocínio, morto a tiros. Ele teve a aliança, o carro e a arma roubada, a arma que ele trabalhava, né, no seu serviço. Esses objetos ele teve roubados. A gente vai conferir nos detalhes com o repórter Danilo Alves. Pois é, para você que assiste o programa da comunidade, esse é mais um latrocínio. São agora somados aí 80 latrocínios de 2016. Antônio Almeida Pinto Júnior, de 40 anos, foi a vítima dessa vez. Ele trabalhava nessa guarita, aqui próximo ao Aeroporto Internacional Eduardo Gomes, aqui no bairro Tarumã. Segundo a polícia, né, foi por volta das 9 horas da noite. Foi um homem e uma mulher, eles chegaram atirando, foram 6 tiros. 2 pegaram na nuca. Por conta da situação, ele morreu na hora. Os assaltantes acabaram levando uma revólver calibre 38 com 6 munições. Também levaram alguns pertences pessoais, como aliança, também alguns documentos e o carro da vítima. Antônio trabalhava nessa empresa terceirizada para Infraero desde 2015, ano passado, mas há um mês ele trabalhava aqui nesse posto. Ele deixa um filho de 4 anos e uma filha de 15 anos e também a esposa doente. A Infraero ainda não enviou nota relacionada a essa situação, mas nas suas próximas horas ela deve mandar alguma informação. O corpo foi para a ML e quem deve investigar o caso deve ser a delegacia especializada em roubos, furtos e defraudações, já que tanto o carro da vítima quanto alguns outros pertences e a arma, né, foram roubados. Danilo Alves para o programa agora. Obrigado, Danilo Alves, pelas informações. São 12 horas e 25 minutos. A gente viu mais esse crime aí de latrocínio, né, que é o roubo seguido de morte, né, e a gente fica
volta algumas cenas aqui em Manaus, a violência que fica forte aqui na cidade. Teve o roubo, teve o crime daquele rapaz, do modelo lá, o Mr. Amazonas, né? Teve também o roubo, também o crime daquele outro rapaz que morreu dentro do carro quando estava saindo do banco. E a gente relembra todas essas histórias para chamar atenção para você daí de casa. Olha só o que esses bandidos levaram, né? Uma aliança. Eu olhei aqui para minha mão esquerda aqui, eu vi a aliança. Eu sou casado com a dona Sheila e eu fico vendo essa reportagem, essa matéria e lembrando aqui, ó, o cara levou uma aliança. O que é uma aliança? Não custa, sei lá, R$200 ou menos que isso, né? Mas o valor é mais sentimental. Levou o carro, levou a arma, que é um instrumento de trabalho desse homem, e deixou um filho órfão, uma esposa. Então isso aí é muito triste a gente ver esse tipo de crime acontecer. Não tem como não comentar, não tem como não ficar indignado com essa situação. Márcia Lasmar. São 12 horas e 26 minutos, a gente vê isso mesmo, Walter. Vê essa indignação nossa que não cessa. A gente tem certeza absoluta que essa arma foi roubada para cometer crime, para poder fazer assaltos. Teve, o carro já foi encontrado, foi largado ali num bairro da cidade. Então a gente viu aí mais uma vida que se perdeu por causa dessa situação. Ah, o diretor está me lembrando aqui de uma coisa muito importante. O aeroporto internacional Eduardo Gomes, ele é da jurisdição, da competência, ou melhor, ali da Polícia Federal. E a Polícia Federal pode entrar na investigação, porque o crime foi cometido num local que compete à Polícia Federal, a guarda e a preservação de crimes ali, viu? Então a gente está trazendo essa informação para você, que a Polícia Federal pode trabalhar junto com as investigações civis, né, da Polícia Estadual, para poder se chegar à autoria desse casal, um homem e uma mulher envolvidos na criminalidade. São 12 horas e 27 minutos, a gente mais uma vez vê como que tem mulheres que se envolvem no crime. As mulheres eram ali para poder ser a cabeça, a serenidade, a tranquilidade das famílias, principalmente direcionar o amor, direcionar ali a família, e infelizmente a mulher cada vez mais envolvida com crimes. 12h28, Walter. Pois é, Marcinha, é o seguinte, olha só a dica para você que está acompanhando o programa da comunidade, programa cheio de informação e também de dicas e de prêmios. Hoje é o Naoca Restaurante, que está oferecendo aqui esse vale-almoço no valor de R$ 150. Liga, participa, 3307-3951, 3307-3952. Deixa o Nhônio aqui focar direitinho, né, Nhônio? Meu amigo Nhônio, que está com a roupa do Chucky. Olha só a roupinha do Chucky que serviu nele, né, Carlinho? Tá olhando, né, Carlinho? Um abraço pra dona Darcy, dona Daí. Ó, tem dica da Márcia, confira aí. Joga pra mim, volta, que eu jogo pra você que tá aí do outro lado e te dou mais uma dica excepcional que você só encontra aqui no programa da comunidade. Presta atenção só no recado que eu tenho pra você. Já tá mais do que comprovado que o ômega 3 promove vários benefícios à saúde. Então comece agora a tomar o ômega 3 da Divicon Pharma. O ômega 3 da Divicon Pharma auxilia na proteção contra as doenças cardiovasculares, reforça o sistema imunológico e ainda ajuda na memorização e na prevenção das doenças degenerativas. E não é só isso. O ômega 3 da Divicon Pharma tem o melhor custo-benefício do mercado. Na compra de um frasco como este aqui, você ganha 50% a mais e não paga nada a mais por isso. Tá esperando o quê? São muitos os benefícios do ômega 3 da Divicon Pharma. Você que toma ou precisa tomar ômega 3, experimente o ômega 3 da Divicon Pharma. Nele você pode confiar. O ômega 3 da Divicon Pharma está à venda em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais somente nas drogarias Angélica e Farmabem. Agora, se lhe oferecerem outro produto, não aceite. Troque de farmácia, mas não troque de produto. O ômega 3, só o da Divicon Pharma. Walter, é contigo. Valeu, Márcia Lasmar. São 12 horas e 29 minutos aqui no centro para olhar para você e dizer, daqui a pouco, após o intervalo, a gente volta com muito mais aqui no Agora. Só um instante.